você pode usar a função modo avião de seu celular ou aparelho eletrônico. Nosso voo até Campinas irá durar aproximadamente uma hora. Somos a única companhia aérea brasileira a oferecer voos diretos para Lisboa, com a Azul Europa logo ali. Em instantes iniciaremos o nosso serviço de bordo, serviremos batata, amendoim, goiabinha e balas de gelatina na torcida pelo Brasil, acompanhados de suco de laranja, suco de pêssego light, Coca-Cola, Coca-Cola Zero, Guaraná Quati e água. Se houver algo que você